I'm so sleepy, Jenna. Go sleep. Why are you awake? Vem, dronezinho, que eu tô te ouvindo. Toma, tirinha. Eu nunca sei se é o meu zap ou do sex. É, exatamente, essa é a graça da minha live. Você vai tomar bait no zap do zap. Sempre. Oi, dronezinho. Minha nossa. Ô, nego, você tem aquele clipe daquele cara que eu fiz? Ô, quebra aí, pá. Na base. Deixa eu dar uma fechada nesse link, nesse bagulho aqui. Aí eu abro aqui, aí eu diminuo isso aqui, aí eu faço isso aqui, aí eu faço aqui. Ah, eu tô tomando Drunge de Twinkle. Ah, ele perdeu o Drunge Shark também. Nossa, tempo de live, dá uptime aí. Não sei quanto tá. Ah, não, tá ali, uma hora e pouco. Oh! Nossa, velho! Ah, ele... Que? Da onde isso? Nossa, o cara tá colado lá no... Tem drone ainda? Filho da mãe... Eu fui virar na... Cover me! Semi-map, semi-okai, semi-spawkill, semi-bala. Exatamente, ô Tangerine. É a mesma coisa sempre, velho. Tomei no... Tem como tirar a mão do meu yokai, só eu posso usar, muito obrigado. Entendi. Oh! Ah, não. Deixa eu importar. Atrás de tu, Palu. No... Na varanda. Na varanda, é. Mano, eu duvido tacar uma C4 na porta. Vou chamar e matar ele. Ah, olha que peidão, cara. Pô, oh, legalzão, Palu. Você tá parado aí. Palu! É... Nossa, eu tava ouvindo um cara aí na escada, velho, de fora. Outro fez uma câmera fora também, tá bom? Feitão. Op 4 has located a bomb. Ah, tem uma, essa é uma câmera no mesmo lugar. Ó, oh, entrou, entrou de rapel, Palu, lá na janela do outro lado, do outro bomb lá. Tá de outro, tem outro de rapel. Ah, não. Um de cara principal e um na janela da. Ele já entrou aí. Quê? Aí, meu Deus, o cara tá falando, pô. Meu Deus, do nada. Tem outro, lá no outro bomb, Palu. Cara, pau. Plantando, plantando no bomb. Vai, avança, pega, pega. Quadrado, Palu. Vai. Caralho, você é que você tava falando. Caraca, porra, tô falando contigo. O cara entrou na. A gente tava falando na rapel da varanda lá, na janela. Quando? Foi ontem de madrugão, nego. Pô, na moral, tu também é um cagado, inclusive. O cara parado dentro do bomb. Não nada. Mano, é que eu, fui, Buzuka, eu surpreendi o inimigo. O Palu, o Buzuka tava atrás da pilastra do bomb, o cara tá dentro do bomb, ó. Aqui, ó. Cotas, cotas. Olhando pro outro bomb com um pixel de soquinho. O que, que esse cara tá fazendo, velho? Meu Deus, mano. O drone dele é metade cego. Vê metade dos players, só. O Buzuka ali gigante de maestro. Foi, nego. Ver, ah, de que eu vou? Não sei de que eu vou, velho. Olha a parada aí, Buzuka. Eu quero ver. Já escolheu? Uai. Ah, escolhi agora, na verdade. Vai de Fuse. Fuse é brabo. Agora eu peguei barba, já era. Boa. É ele isso. Pergunta e não pega. Ele pergunta nunca. E não pega, foda-se. É porque vocês têm que falar antes, velho. Vocês estão falando muito em cima. Tá bom, então no próximo round pega. O que tá na 5x4? Tá, Joda, 21x9? Enjoei, velho. É assim, eu troco 5x4, 17x9, 21x9. 5x4, 17x9, 29. Sempre. Tá trocando. Eu tô em 5x4. Em que 21 por 5x4? Essa daí, boa. Essa aí é nova. É essa embaixo. Vê o mapa inteiro. Tu tá jogando básico, vê Oregon. É, se tivesse de Fuse, colocava lá em cima, ganhava o jogo. Pô, oh, na moral, podia ter como botar o fuso pela chaminela, né? Aí cai no teatro e não mata ninguém. Tem que ir. Pô, esse cara bem lá embaixo, velho, nada a ver. E então diz por quê? A gente enjoou também. Ô, Tangerina, vou te quebrar, cara. Tá maluco? Fala na promoção, não. Jagger está em cima. Isso não atrapalha ou você que não liga pra promoção? Eu não ligo. Entre essas três aí, eu não ligo.
Eu já falei, mano, proporção não muda em nada na sua bala, velho. Isso é tudo psicológico. Você fala, oh, essa proporção aqui eu não tô dando bala, vou lá e troca. Mas não tem nada a ver, velho. É tua escolha in-game que tá fazendo você morrer, velho. O que? Eu gosto de trocar, velho. Tem certos problemas mentais de televisão. Isso, peguei uma frente. Ruxa mesmo. Tu tá dentro do mundo, velho, impressão minha? Tem cara na salinha aqui, Paulo. Corredor tem, vou dar na sex. Correu, correu, pode abrir essa ponte. Pra direita não tem ninguém. Tem ninguém. Acabou de quebrar aí, ligação. Tá na ligação. Peguei. Tá na bomba, vou dar na bomba. Ó, atrás da mesa não tem ninguém. Tem uma bomba na ligação e lança na porta. Bomb has been located. Meu Deus, tem um Jäger no cantinho da porta ali. Eu tô cego. Eu tô cego pra caralho. Nossa, esse pack tem que ter. Ai, perdão. Ai, viado. Tomei. Valeu, vou passar pra vocês. Nossa, ele correu com a granada. What prefere algo não, aí que eu tô preferindo, mano. What are you doing? Baby, don't hurt me. Don't hurt me. No more. Pega embaixo aí. What is love? É. Fermentation no chamber. Caralho, tá assistindo a live. Tá vendo a live, velho. Nem fudendo. Yo. Ah, bro. Vai, sal. Hello, solteiro Jenna, trai, how are you? Sexy. Solteiro não trai. Solteiro não trai. Para de dizer que eu te traí. É, mano. Aí o cara mandou o Gustavo Mioto aí no chat. Mano, salve, por favor. Pânico, 77 mil. Aqui tanto, imagina, 77 mil de você, velho. É muita coisa. Sexy, agradece o PSK. Ele doou 100 reais pra live do meu primo. Ficou muito feliz e até chorou. Agradece muito e dá um abraço nele. O som do jogo ficou mais baixo. Fica gordinho. Obrigado, cara. Obrigado, velho. Valeu, mano. Obrigado. Você doou 100 reais pro primo do cara, velho. Obrigado, mano. Ele falou pra pedir obrigado. Pede obrigado, entendeu? 10 seconds. De nada, obrigado, velho. Martinho Pobreta, valeu pelo sub, Martinho Pobreta. Pra que você tá dando sub, velho? Oi. Surveillance on bomb. Pediu obrigado aí. Pô, na moral, dá um obrigado aí, por favor, velho. Eu peço obrigado, mano. Na moral. Quando eu faço um bagulho pro cara e ele não fala, eu falo, pô, na moral. O Moringa vai jogar hoje? Não, obrigado, o Moringa aí não tá aqui na GH, por causa da Thalita. Então diz por quê? Caralho, nossa, esse bug do MTP é uma impressão minha, velho. Pô, é sério que ninguém, literalmente ninguém, sobe no teto do time deles. Pô, na moral, parece que é muito cheiroso, velho. Encostei nele. Dele no meu corpo, mano. Aí, Palu. Nossa, na moral. Chegou. Nossa, na moral, velho. Parece que é mentiroso. Pedro. Caralho, velho. What the fuck, mano? Como é que o cheiro dele tá colado em mim? É nada. Preciso pá. Controla ou recobra essa secundária? Pode lá no principal, Paulo. Nojento. Vou com ela, então. Não vou jogar com a primária. Que do caralho. Mano, o som do meu. Alguém tá me escutando? Tô. Esquerda, tá na esquerda. Aqui, mano. É, tá com o som baixo demais. Na esquerda, sexo. Não, por enquanto não tinha. Não sei agora. Mano, meu jogo ficou com som baixo, do nada. Tem mais. Op 4, last op standing. Para de dizer que a gente... Acabou com os caras, bolinho. O cara falou pra jogar com essa secundária aí, velho. Defecou. Nossa. Nossa, de que eu vou? Fala aí, Paluzão.
20 segundos, dessa vez dá pra eu ir, tá vendo? Se você escolher a tempo, né? Já passou 5 segundos e você não falou nada. Ding. Tá. 12? De 12. Porra, é claro que eu vou, pelo amor de Deus. Eu vou de Twitch de 12. Dá pra botar uma amuleto Baby Shark. Cadê o amuleto do Baby Shark? Meu Deus. Aí, botou. Baby Shark. Sai da casual, PSK. Depois nerfam essa SMG e ninguém sabe por quê. Pô, essa SMG é muito boa, velho. Sexy, hoje não é meu aniversário. Gostaria de não receber os parabéns da Liquid. Tá bom. Pedido garantido. Pega Gridlock. Ah, eu posso pegar o próximo ataque. Pega quando o Palamira. O Moringa vai pro GH. É o Dolinho, ele já tá no GH. Mas... ele saiu hoje. Foi sair com a namorada dele. Aí ele só bota o segundo. Foi ficar com a namorada dele. Tirei um Jäger do outro lado, não sei se dá pra você ganhar e comer, eu acho. Porra, engar, velho. Não existe mais isso. Infelizmente, velho. Pô, mas taca uma lá, só uma coisa. Eu vou tacar o... Make your way to its location to defuse it. Pum. E aí, história. Que isso, novinho? Que isso? Que isso, novinho? Lá em cima. Lá em cima, o bagulho tá esgotado, ninguém viu. Será que eu consigo meter essa play insana, velho? Nossa, velho. Acho que não, hein? A janela tem gritado, Sex. Ah, cara. Só na sua pão, só na sua pão. Cara, tá escondido. Ai, velho. You have dropped the defuser. Da hora, tomei de costa. Eu queria meter a play insana e o cara quebrou a janela atrás de mim, velho. Graças, se fudeu. Pera aí. Porra, você fica com essa? Nossa senhora. Pera aí, na janela dela, atrás de cara. Caralho, essa fita. Vai! Né? Nossa! Minha nossa! Uau! Caralho, esse cara não toma tiro, filho. É, sei lá. Ai. Vai dar ruim lá, boa. Só bota biribiri na minha biribori, né, velho? É foda. E o cara joga já tava aí. Com 12, não, mano. Vou jogar com uma coisa melhor que Capcom com 12. Tá chanca de 12. Finca com 12. Nunca mais eu vou dormir. Nossa, isso aí vai ser terça pra quarta, filho. Exato. Eu vou fazer uma live de terça pra quarta antes da gente viajar, guys. Aí eu vou ficar a noite inteira virado em live. Para de tryhardar na casual, PSK! Master Bedroom, Kids Room. Qual é essa? Ah, tá, lembrei. Pô, eu tô triste. Acho que eu vou de Valkyrie, velho. João Rosinha é um, né? Então, diz por quê? A lot of times. Vai com a pistola da ela. Ah, mas aí, né? Lul? Não dá. Most of time. Of the time. Pra você, quem é o player mais chato na trocação? Ah, mano. É bem lindo. PSK, velho. Ele atira, aí ele fica falando: ah, mano, vamos fazer isso aqui. Aí eu, porra, vou ser chato pra caralho, velho. Na moral, me deixa pra ele. Aí ele fica, ele atira e se mexe, aí ele é muito chato. Ele fica falando, é. Empadão, Tex, você quer que pinca? Adoro. Caralho, mano, matei um soninho fodido. Oi, El Fuego, ok. Vai disputar qual campeonato? Ai, pera aí. Vai ter Los Angeles. Los Angeles. Não é Las Vegas? É Las Vegas, cara. Las Vegas. É porque eu tô vendo muito luz. Eu começo com Los ou Las. Tava bem tranquilo, a mesma coisa. Ué. LOL? Ô, oh, de verdade, ninguém, literalmente ninguém daquele time sobe na porra do teto, velho, do respawn. Que esses caras têm, mano? Todo mundo faz isso, velho. Como eu já disse, eu não sou todo mundo. Wars, é tipo moleque, é tipo... Como que... Me ajuda aí, Otex, a Jana perguntou como que seria moleque em inglês. Como seria moleque? Uri. Bom, hein?
boy, but... Diana, mas é uma, like gê, é uma boy, gíria, tipo... But... informal way to say boy. Me ligando, pessoal! Ela veio me ligando, perguntando. Opa! Baby, ah, esse cara morreu, né, velho? Tem. Porra, nem canta, então, mano. É na principal, um drone na principal aí, Valk. Tem cara aí. Cara, só foi. Tem cara em cima aqui. Tem Joe. Caralho, já acabou essa face. Olha a grana. Caralho, que susto. Tem um cara na mureta de pedra e um na porta ali. Nossa, mano, o IQ tá muito miada, véi. Não, tá não, tanto de vida. É, mais um. Jogar em... Ele vai acabar com você. Ui, ui, ui. Olha a bala que ele vai dar. Toma, ele acabou. Carlinho da 12, viado. Drag out. Ei, um bicho! Nitro... Fora da vara. Quanto século. Ligou a finca. Pega a 12, velho. Nossa, acabou com ele. Eu vou botar 16x9. 4-3. Pra vocês aí, guys. Pra vocês ficarem felizes. 16x9. Salve, Henrique 22. Aí, rapaziada, vou dar aquela pausa lá porque chegou meu whey. Chegou teu quê? Meu whey. Chegou a pizza dele. Teu whey? É. É o que me dá energia. Já volto. Come on.